Tyler tell you about a plan of his? We grab the girl from under Dexter's nose, sell her off ourselves. And Tyler, he's already in touch with the competing arms company. We're talking six figures, man. Damn it. Mr. Dexter is not someone that you want to mess with. E aí, galera do YouTube, hoje é dia de Hitman Absolution no canal. Esse jogo que pra mim é o melhor de toda a franquia Hitman. Eu joguei os Hitmans no PS2, joguei o Blood Money. E esse aqui é muito melhor, cara. Recomendo demais vocês jogarem. Então, nessa fase aqui, pelo que eu entendi, eu tenho que matar três caras, né? Tem dois ali e tem um aqui. Agora eu tô lembrando dessa fase, foi uma fase que a Square Enix liberou. É um vídeo de gameplay. O que eu vi eu entrando aqui ligando esse rádio. Deixa eu ligar aqui que eu acho que vou ter que ir lá em cima. Vou chamar a atenção da moça ali. Ó. Ela vem pra cá. Aí eu já entro aqui, ó. Beleza. Entrei. Vamos ver o que a gente tem aqui. Uma shotgun. Eu tenho minhas armas silenciadoras aqui também. Temos uma pistola. Deixa eu esconder as armas. E temos um explosivo. Aqui apertando o RB, vocês perceberam, ó, tem como o instinto dele. Ó, meu alvo tá vindo pra cá, ó. O instinto de assassino, ele sabe onde os alvos estão. Porque ele há muito tempo trabalha nisso, né? Aí aqui, o cara vem pra lá, eu já pego ele aqui. Deixa eu ficar escondido atrás da porta aqui. E pegar ele no garrote aqui. Primeiro alvo meu ali. Ó. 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 47. Isso, garoto, beleza. Agora tem que esconder. Deixa eu ver se tem algum lugar pra esconder aqui por perto. Ali tem, beleza. Um já foi, faltam dois. É, eu já zerei o jogo, tá, galera? Eu sei como... Eu já passei essa fase de uma maneira não muito convencional. Isso aqui é praticamente no começo do jogo. Eu passei matando todo mundo. E eu quero passar agora de novo... Stealth, né? Ó, a mulher vai me ver. Vou passar abaixado aqui. Pronto. Deixa eu ver agora onde está a próxima vítima do assassino 47, assassino 47. Ele tá lá, deixa eu ver se eu tenho um trailer aqui na frente. Se eu consigo entrar ali, ver se tem alguma roupa. Pra me ficar disfarçado, cara, que não dá pra ficar de tenso, não. Quando eu passar, ó, vai dar três hostile area. Se eu ficar aqui muito tempo, vocês me detectarem aqui, vão atirar em mim. Deixa eu pegar esse policial aqui. Pronto. Aí eu visto a roupa dele. Beleza. Agora, pega o corpo, não, pega o corpo ali. Ai, caraca, caraca, vai. Tem que me esconder depois. Ninguém viu, né? Beleza, ninguém viu. Alguém vai vir pra cá. Cara, tomara que seja o alvo, velho. Eu vou esperar aqui um pouquinho que talvez o alvo venha pra cá. Deixa eu ficar aqui, então. Tem um tijolo aqui, deixa eu pegar ele. Eu já fico com alguma coisa pra distrair alguém lá na frente. Vamos tentar ser o máximo stealth que eu conseguir aqui. Foi mal, galera. Desculpa o corte. Vamos lá, vamos continuar aqui o jogo. Vou dar um cortezinho aqui pra atender a pessoa no portão. O cara tá vindo. A gente tem que ficar aqui esperando ele, né? Deixa eu ver o que é isso aqui. Bala de shotgun. Aqui eu tenho esse rádio, mas eu não vou ligar ele não. Senão eu vou atrair o cara pra cá. Ele tá vindo, então é só esperar, né? Eu recomendo você jogar esse jogo da maneira certa, da maneira stealth, pra você ter a real experiência mesmo de ter jogado o jogo. Tenta jogar stealth, né?
cara tá demorando tanto chegar aqui, cara. Anda mais rápido e você tem que morrer logo. Aí, deixa eu pegar minha arma logo. Se ele vai parar ali, ó, já meto uma bala na cabeça dele. Pronto, já foi. Agora vamos limpar a cena do crime. Joguei dentro dessa piscina velha aí, ó. Água suja. Vai ficar aí, ó. Agora, onde está a próxima vítima? Deixa eu passar por aqui de boa. Tem um guarda aqui, cara. Ele vai me reconhecer. Deixa eu jogar um tijolo pra lá. Por aí. Vou jogar ali, ver se ele... Ó. Ele vai pra lá e eu passo aqui de boa. Cria uma distração ali. 100% safe, right there. Isso, vambora. Ali vai ter outro. Tem outro guarda ali, cara. What the? Sir, I need to talk to you for a minute. Droga, ele tá me reconhecendo. Caraca, eu vou ter que passar, tentar passar aqui no Miguel, velho. Deixa eu tombar isso aqui. Droga! Disfarce quebrado. Ah, o alvo vem pra cá. Deixa eu me esconder aqui dentro. Esconde. Droga, me viram, cara. Calma, deixa eu matar esse cara logo. Pronto, já foi. Não foi muito silencioso, mas fazer o quê, né? O negócio é que meu disfarce agora tá... Eles já sacaram que eu não sou policial, né? Só posso ativar... Não posso ativar checkpoint, os caras lá embaixo estão... Já sabem que eu sou o assassino. Opa, vai vir alguém aqui, cara. Deixa eu entrar aqui junto com um cara morto. Vai vir dois caras pra cá, velho. Tomara que eles não me vejam aqui. Ah, tô me caçando agora. Beleza. Fica aí. Calma que está tá de boa. Tomara que eles vão pra lá. Isso, garoto. Agora eu posso passar de boa pra lá. Vambora. Sai daí pra lá. Ah, garoto, vou passar de boa. Limpo. Vambora. É aqui a saída. Beleza, velho. Abre. Isso, garoto, beleza. Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui agora. Tem mais dois alvos. Ali em cima eu tenho a fotinha deles ali. 3x4. Vamos lá. Calma aí, passar stealth por esse policial. Opa, aqui dá pra subir, beleza. Deixa eu ver onde isso vai dar. Vou subir aqui também. Ele tá por uma janela aqui. Isso, garoto, de boa. Opa. Comprimido de tranquilizante, né? Tem uma coisa ali. Ó, que tem alguém desconfiado. Tem munição. O que é aquilo que tá ali? Destaque.
Ah, sempre quando você botar o extinto, a pessoa no RB, vai aparecer em destaque algum item, né? Aí tá aqui a. Olha, uma roupa. Não sei o que que é. Ah, beleza, de barbeiro, acho que ninguém vai desconfiar, né? Deixa eu ver se eu passando por algum guarda. Eles não vão me reconhecer. Ó, deixa eu passar pela galera aqui, ó. Ninguém reconhece. Beleza, então. Deixa eu ver o que eu posso fazer pra cá. Ó, tem um alvo ali já. Ó, alguém vem pra cá. Ah, é aquele cara que vai vir pra cá. Nossa, que sorte, velho. Já vou pegar ele aqui já, ó. Pronto. 47. Beleza. Agora deixa eu tentar pegar outro alvo lá de cima, que ele tá lá fora. Show. Ninguém desconfia de mim, cara, de barbeiro. Assim é muito fácil, assim fica fácil. Eu podendo ter o. Transitar por todo o mapa, né? Sem ninguém me reconhecer. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Aí ele ali. Matei, matei, matei. Agora sai daí, sai daí. Beleza, beleza, garoto. Agora eu tenho que fazer. Falta só um agora. Tem um lá. Ah, mas ele tá em azul, tá em vermelho. Deixa eu ver o que tem que fazer ali. Eu acho que tem que. Aqui, tranquilizante, alguma coisa, fazer isso com ele. Deixa eu ver aqui. Y. You're not the talkative type, huh? You know your place. Well, I like that in the barber. Nossa, terminei a missão. Nossa, 181 mil pontos, cara. É, vale a, realmente vale a pena você ir stealth, né, cara? Você ganha muito mais pontos. Ganha Silent Assassin. Ah, o elogio, né, que o jogo te dá. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Vou encerrando o vídeo por aqui. Se você gostou, dê um joinha aí embaixo. Se quiser acompanhar esses e mais vídeos no canal, é só se inscrever clicando aí embaixo. Veja outros vídeos do canal aí se você quiser, se você gostar. E me segue no Twitter também. Pra você não perder nenhum vídeo, e curte minha página no Facebook ou assina o meu perfil. Você que sabe, pra você não perder nenhum vídeo. Então foi isso, galera. Valeu!